Essa noite é um projeto que a gente está iniciando para 2018. É um projeto que a gente está finalizando o ano de 2017 com nossos clientes. Maravilhosa, a casa está, graças a Deus, cheia. E é um projeto que a gente vai unir música, gastronomia e vinhos. Então o projeto chama Harmoniza Jazz. Então a gente vai ter uma vez por mês. A gente começou hoje com um cardápio harmonizado, um prelúdio, uma entrada, três pratos em sequência, sobremesa, harmonizado com os vinhos. E hoje a gente trouxe um quarteto maravilhoso, de uma geração nova, do jazz contemporâneo de Belo Horizonte. E a noite foi maravilhosa, graças a Deus deu tudo certo. Eu moro aqui na região há quase 40 anos. Eu vim para morar aqui no Ouro Velho Mansões, foi o primeiro condomínio de toda essa região. E nós fomos conhecer o Fernando ainda na outra casa que ele tinha, do outro lado da estrada. E nós gostamos do restaurante, ficamos amigos, o Fernando sempre me atende muito bem. E então a gente vem com relativa frequência aqui. Sempre que tem um evento especial, a gente está aqui. E agora ele está iniciando um projeto com jazz, com o menu harmonizado, e me convidou para conhecer. E eu vim com a família inteira, e tenho certeza que vai ser uma noite muito agradável. Santé, a gente, além de gostar muito do Fernando, ele já é nosso amigo, é um restaurante super gostoso, aconchegante e é vizinho, né? Eu moro aqui ao lado, então a gente está sempre aqui, sempre prestigiando o Fernando, tudo uma delícia aqui. Sempre uma carne, né? E os acompanhamentos variam, é um cogumelo, uma coisa assim, mas é uma delícia, a gente adora aqui.